você que me conhece, eu sou o Thiago, seja bem-vindo a mais um vídeo. E hoje, pessoal, jogando novamente aqui, continuidade na minha saga Minecraft, beleza, mano? E como vocês já podem ver, eu já tô aqui no jogo. Ai, meu Deus. Então, já vai deixar o like, mano. O like é muito importante pra mim, beleza? Muito importante mesmo. Então já vai deixar o like, mano, se inscreve, fala pros seus amigos aí. Se inscreva aqui no canal, assistir meus vídeos, beleza? E vão dando dicas. Vocês não deram dicas no comentário. Dão dicas aí pra mim. Qual jogo que vocês gostam, que vocês querem que eu traga pro canal. Ou jogo que eu já joguei, que vocês gostaram e que você quer um vídeo que eu fiz. Um jogo, um vídeo normal mesmo. Um vídeo que eu fiz, que você gostou. Pede pra mim, que eu vou saber. Deixa nos comentários desse vídeo, que eu vou saber se vocês gostam desse vídeo, beleza, mano? E na saga do Minecraft aqui, vocês no anterior passado, né, o episódio passado, né, eu fiz essa casa pro meu cavalo, né, o cavalo que eu peguei, que ele tava lá, amarrado, sozinho, solitário, bichinho. Aí aqui eu tinha couro, né, eu matei algumas vacas, né. E eu tinha um monte de cor, eu fiz uma... Esqueci isso aqui, como é o nome? É... Um negócio pro cavalo, uma roupa pro cavalo. É, uma roupa. E vamos ver, não espero que aconteça alguma coisa de bom nesse episódio, que eu, sério, eu tô sem título pros episódios. Ai, tô sem título pros episódios, tropinha. Mata a vaca. Tem quantas coisas? Tem quantos todos? 8. Já dá pra fazer mais alguma coisa com couro. Outro cavalo! Do mesmo jeitinho, mas só que é preto. Eu tô com cor aqui? Ufa! Estou. Sorte. Ah, desculpa! Meu Deus! Vem. Muita calma. Eu não queria te machucar. Vem lá. Isso é de besteira. Não foi porque eu quis. Tá vendo? Muito bem. Seu meninão. Vem, garoto. Ei, repeti minha coisa. Vem. Aqui. Isso, boa. Vem. Você vai ser uma cavala. Você vai ser uma égua. É uma cavala, uma égua. Vem, égua. Seu égua. Vem, sua égua. Aê! Achei uma mulherzinha. Achei uma égua pra ela. Up. Obrigado. Dá pra fazer o negócio aqui. Cadê? Aí. Cadê? Monta. Deu. Gosta. Isso, calota boa. Pronto, minha bichinha. Aí, um cavalo e uma égua. O cavalo é assim e ela é preta. Beleza. Ai, um bom título. Arrumei uma... Ai, corte de mato de novo. Arrumei uma mulher pro meu cavalo. Não é não? Ai, meu Deus. Sim, eu vou contar pra você uma coisa que eu fiz aqui. Pra não ficar indo lá pra fora, porque tiver muito monstro assim, né? Mas assim, eu ir lá pra fora, ver o amor, eu tenho que buscar. Eu fiz outra coisa aqui. Aqui, ó. Agora eu posso descer aqui. Minerar aqui. Dá, né? Porque... Meu Deus. Fazer uma cama, botar aqui também, porque... Eu vou fazer outra cama. Cadê ele? Não dá, não. Ai, meu Deus. Sobe, menino. Sobe, menino. Sobe.
uma cama para deixar lá. Porque... A ver, eu vou aí... Esqueço, né? Eu durmo aí, tá ligado? Né? Aqui não tudo bem. Ih, sabe? Sobe aqui. Que isso aí? Não sei o que é isso, mas eu vou comprar. Farrei, né? Mesmo assim, porque eu não sei como é que faz isso. E eu vou aqui. Só importando ali. O que isso aqui faz? Ah, tá ligado. Não sei como faz. Ah, tá. Entendeu? Quando a gente ganha aqueles cabeçudão, a gente bota aqui, aí faz tipo um negócio pra botar no escudo. Ah, tá ligado. Acho que é isso, né? Deve ser. Ô, cabeção, cadê o cabeção, menino? Não vou ir pro lado de lá? Pro lado de lá. Vamos. Ai, meu Deus, peraí. Mal, velho, preciso de carne, de comida. Não chore não, bebê, não chore não. Já deixou o like, mano. Já se inscreveu. Que eu tô tendo essa mania de dar as dos outros. Vocês são caraca de saber. E você tem que deixar like, porque você não deixar like, se vocês vão dando like, o outro vai entender, então eles gostam desse conteúdo, desse jogo, desse YouTube. Agora você não dá like, vai parar de chegar, como é que fala, notificação do meu vídeo. Você fala, nossa, Tchau postou os vídeos, que não sei o que. Vocês não deixam like, porque você tem que ficar dando like. Porque se você não ficar dando like, o YouTube vai entender que você não gosta desse conteúdo, você não gosta desse canal. Entendeu agora? Também, se vocês não entenderam também, eu quase desenhei pra vocês. Tô brincando, minha gente. Entenderam, né? Então, muito bem. Quando a gente precisa de cabeçudo atacando a gente, minha gente não tem. Agora, quando não precisa... Galinha. Sabe quando tem cabeçudo? Tem não? Tchau. Bicho burro. Ah, pronto, começou a chover. É bom, cabeçudo gosta de água. Cabeçudo. Um burrito, mano. Mano, teve um amigo meu aqui, Guilherme. Ele falou que sentiu fotos do burro. Achei o burro. Vem, burrinho, você não pode ficar aqui não. Por que você saiu de casa, rapaz? Tanta gente é seu fã. Por que você saiu de casa? Diga por que você saiu de casa. Vem. Vem. Foi uma armadura de couro também pra você também. Viu, burrito? Vem pra cá, meu burrinho. Oh, meu Deus do céu. Bora, vem. Vem. Olha que legal. Vocês têm companhia. Você tem companhia, ó. Vem, vou matar couro pra tudo. Couro, vaca pra eu pegar couro, beleza? Sai daqui, meu Deus do céu. Opa. Agora não sai não. Ai, meu Deus do céu. E levar a vida muito, só que eu deixo. Vamos dormir, menino. Vamos primeiro. Tem que comer a carne cozida. Shibidi. Taca, saca, machinada, bobe. Eu, Gabi, Deus, eu pudesse Deus. Oi, seus 3 comunininhos. Tudo bem? Como é que vocês vão aí? De boa? Que bom, né? Vou aqui porque eu tenho que explorar esses lugares, né? Não vamos perder. Calma. Aqui dá pra ver de longe, né?
porco, nunca mais eu vi porco. Esse porco, tá fugindo de mim, porco. Porco. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Vem, vem. Isso, muito bem. Outro veio, vai matando a tua besta, menino. Outro veio. Bora, mata. Já vou, casinho. Calma, casinho. Vocês estão muito apressados. Eu mesmo estou com pressa. Show, show, show. Chubou, chubou. Aqui, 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 aqui. Ah, pensei que era uma vila. Ai, cruz, pensei que era um Under. Mano, eu não sou CT, mas já fui do movimento. Oh, meu Deus. Tô indo, tem vaca, pô. Quase morro aqui, mano. Ai. Não. Bora, menino. Caraca, mano. Pera, Tapinha, já volto. Pera, já voltei. Tive que cobrir aqui, ó, porque... Ai, ai. Muito soca da bexiga, né? Chubilhou, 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 chubilhou. Xiii. Mano, eu não sou CD, eu já fui do movimento. O que eu fui aqui? Não sei. Nada demais tá acontecendo aqui nesse vídeo. Tá ruim esse vídeo. Mas então, vamos até voltar a comprar os stars aqui do canal. Vamos deixando aí, mano, dicas de jogos também. Ok, assim. Outro cavalo. Não, meu. Tchau, não posso. Vem, meu filho. Só coisa pra não morrer. Pelo amor de Deus. Parabéns, viu? Obrigado. Cadê minha coleira? Cadê a minha coleira, seu cachorro? Cadê? Você é um corno, vem. Essa é corno, pera. Pega não, bicho, na moral. Vem. Por favor. Vem. Ai, porra. Vem, bicho, é sério, vem. Eu, bicho, é sério. Vem. Ô, meu Deus. Vem. É, cavalo. Vem. Oxe. Deixa de ser chato, pelo amor de Deus. Vem. Ah, tá. Ô, bicho. Assim também não dá não, hein. Vem logo. Vem. Ai, matei o cachorro. Canhão, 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 canhão. Boa. Vem. Aqui, ó.
Isso, vem. Tá vindo, né? Vem. Vem. Efeito tá voando. Vem. Isso. Vai ser só ter cavalo, meu filho. Agora aqui é só bicho. Ih, chegou outro, minha gente. Chegou outro. O mais teimoso aqui. Vem. Ei. Não. Não. Vai lá. Pra lá. Haha. 1, 2, 3, 4. Nossa. Eu. Tá casado, rapaz. Ei. Tá casado, rapaz. Oxi. Mulher, tá casada. Oxi, tá casada. Oxi, mas menino. Tá vendo aí que né? Eu vou me embora. Eu vou sumir. Come carne cozida. Falando em carne cozida, eu vou botar pra cozinhar mais. Choque, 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 choque. Cachope. Cachope. Chup, menino. Meu Deus. Opa. Nossa. Que aventura. Uau! Morri. Mano, já volto aqui, beleza, mano? Já volto. Faz tempo que eu faço isso. Então, mano, faz tempo que eu faço isso, né, tropinha? Nossa, tá difícil. Então, galera, esse foi o vídeo, mano. Espero que tenham gostado. O episódio de hoje foi assim, muito entediante, mas no final tem 4 cavalos. Um cavalo, uma égua, um cavalo e um burro. Então, galera, esse foi o vídeo, mano. Espero que tenham gostado. Ó, deixa o like, mano. Se inscreve, mano. Você também se inscrever aqui, beleza? Já sabe, né? Você já sabe a precisão do like. Então, eu sou o Thiago Bobazei. Fui.